Treinadores, beleza? Monkey aqui de novo aí pra vocês aí. E aí, tropa, já compraram o Decidueye? Já sabe como usar ele? Quais itens usar? A build certo pra usar? Quais ataques usar? É, vou contar tudo pra vocês aí nesse vídeo aí aqui agora, tá? Passar um tutorialzão completo aí de algumas formas que eu criei aí, analisando tudo que tá acontecendo com esse personagem aí, todas as novidades aí. E esse pau, o Dragonite vem aí, hein? Logo, logo tem, talvez, vai ser coisa boa. Mas enfim, tropa, comenta pra mim aí também se vocês gostaram dele, o que vocês acharam desse Pokémon novo aí, se vale a pena mesmo gastar esses 10k de ouro aí nele aí, ou pra quem gastou gema também, né, quase 600 gema aí pra comprar o camarada. Mas enfim, vou mostrar pra vocês todo como funciona ele aí, a dinâmica do nosso personagem arqueiro verde aí, fechou? Então é nóis, tamo junto, já deixa o like, vamos pro vídeo lá, galera, tamo junto. Tropa, vamos lá pro nosso Decidueye, então, nosso arqueiro aqui, esse arqueiro verde. É, seguinte, vamos começar pela build dele aqui. Duas builds aqui recomendadas nos itens. É, a primeira, que tá sendo mais usada aí, que eu dei uma analisadinha legal, vai ser essa daqui com. Vamos abrir aqui. Com a Bodybuilder, com Muscle Band e com Scoplins, tá? O Scoplins a gente pode fazer um teste trocando ele pelo Focus Band também, para dar uma defesinha pro nosso arqueiro aqui, porque ele é meio papel. Ele apanha muito fácil, ele morre muito fácil, por isso você tem que se posicionar legal, porque ele, por mais que os ataques dele dão muito dano, você vê que para arrancar alguém ali do jogo ele é rapidinho, mas da mesma forma que o cara para te arrancar do jogo também é rapidão, entendeu? Pegar ali um zero a hora da vida, ali um Lucario ali que te arrebenta, putz, um Absol. Então tem que ficar ligeiro. Então as opções são Focus Band ou então o Scoplins, que vai dar um up nas nossas habilidades aqui. Que eu vou até usar ele agora, porque eu acho que, como eu vou me posicionar melhor, vai ser a tática de me posicionar melhor, vai ser ele que eu vou usar. Fechou? Então agora vamos aqui por os nossos moves. Tá lembrando aqui, peraí, vamos começar primeiro aqui nos. Nas evoluções, lembrando que level 1 ele vai estar com Rollet, depois no level 5 Dartrix e depois no level 7 o Decidueye. A nossa ideia é farmar até chegar no Decidueye, não adianta ficar trocando lá, só se for muito necessário para ajudar alguém que está precisando ali. Mas a nossa tática vai ser levar ele até o Decidueye e ser isso e sempre upar ele o mais rápido possível, entendeu? A minha meta, quando eu pego ele, já é deixar ele no level 15 já o mais rápido, entendeu? Porque se ele chegar no 12, 13, já é um avanço muito grande pra gente, entendeu? É, porque, como eu falei, ele é um Pokémon que apanha e recebe muito dano, é muito papel e acaba morrendo muito fácil. Tem muita gente criticando isso daí, entendeu? Mas infelizmente é uma coisa do jogo que a gente vai ter que se formar uma estratégia ali e colocar ele numa posição exata, entendeu? Então é isso que a gente vai fazer, certo? Agora vamos aqui pros moves. O que estou mais contente no momento aqui vai ser o Hazelurif, né? Que é o nosso ataque que vai dar mais pancadona que o bagulho, o chicote estrala mesmo. Esse daqui que é o bichão, não tem nem como mexer no outro por enquanto, tá? Por mais que, pô, 10 segundos de recarga, o bagulho dói, né? Mas enfim, e temos aqui o nosso Shadow Sneak, tá? Eu achei 12 segundos de ataque. Então eu tô fazendo alguns testes com ele, o Leaf Storm também, mas no momento eu tô usando aqui o Shadow Sneak, tá? Porque ele te ajuda também a dar um speedzinho ali pra você meter o pé às vezes, que você vai precisar. Então eu acho ele bem viável aí, principalmente daqui quem tá começando a jogar com o Decidueye. Porque, como eu disse, ele é um Pokémon difícil de se controlar, ele é um Pokémon ótimo, excelente Pokémon, porém para controlar ele é difícil. A nossa Ultimate Move, para principalmente quem joga no Nintendo Switch, isso daqui é muito difícil de controlar. No mobile é mais fácil porque você tem ali a mobilidade de ficar apontando ali a mira pra onde você quer, entendeu? No Switch é um pouco mais difícil. Então o Ultimate Move dele, o Ult, né? Você vai ter que tomar muito cuidado no que usar, no Rotom não pega. Então não é sempre que você vai usar, não é para todos os objetivos que você vai usar, entendeu? Você vai ter que dar uma estudada no Pokémon. Vou mostrar algumas coisinhas utilizando eles aqui para você já ter uma noção melhor. Fechou? Então ficamos aqui, agora vamos jogar uma partidinha. O item de batalha a gente vai usar o Eject Button, né? Exatamente para meter o pé, que nem eu falei, a gente vai precisar muitas vezes, tá? Vocês podem fazer alguns trabalhinhos ali, às vezes tentando o Puff Tail, né? Que jogando ele na jungle. Já vi que também na lane também ele é muito bom, tá?
É o que todo mundo tá usando na Jungle. Os caras querem saber só de Jungle. Eu mesmo gosto pra caramba de Jungle, né? Tanto que a gente vai de Jungle agora. Mas se tiver com uma equipe, dá pra você trabalhar outras formas de jogar com ele também, porque ele tem um suporte legal, ele tem um alcance muito grande, maior do que todos os outros Pokémons no momento aí do jogo aí. Então o alcance dele, as flechadas dele pega de bem longe. Dá pra você fazer um estraguinho legal enquanto os caras tá rushando, você tá ali dando suporte ali em cima ali, rebentando os caras, pegando kill, dá pra pegar muita kill. Fechou? É, pontuação, vocês têm que achar um momento exato pra você pontuar, porque se os caras te quebram ali, acabou, eles vão te matar, entendeu? Então é sempre bom você dar uma trabalhada junto com a equipe. Agora ele é um ótimo jogador solo também. Se você quiser jogar solo, você só tem que ficar um pouquinho mais recuado, entendeu? Você sempre vai ficar ali um pouquinho atrás dos outros participantes da sua equipe ali, só que tentando papar aquilo, tentando fazer, achar o um momento certo para pontuar. Mas é um ótimo Pokémon solo. Pra quem tá subindo aí de elo na rank aí, pode pegar aí que vai chicotar. Fechou? Então agora vamos para a nossa partiria. Então bora, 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 bora lá, tropa. Vambora. Aqui vamos começar com o nosso Nefeit. Ninguém vai pegar a gente, não, né? Vai apoiar. Sempre se afastando, tropa. Sempre ó, média ou longa distância. Mesma coisa que eu falo no Cidernense ou no Greninja. Média longa distância. Um Pokémon que não pode ter proximidade. O cara já se aproximou muito, ó. Se fosse um inimigo mesmo, já tinha se lascado aqui. Aqui a gente já vai pegar o level 5 e já vai ajudar a gente pra caramba já. Vambora, vambora. Ó, o cara se afastou, se aproxima dele. O cara se aproximou, você se afasta dele, entendeu? Sempre quebrando ele. Esse aqui vai morrer. Sai, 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 foge. Vai. E morreu. Ih, pegou. Pronto, já pegamos level 5 aí, tá? É o que eu falei, a ideia é o bagulho, é farm, entendeu? Desliga dos caras um pouco no momento, porque você vai ver, às vezes tem a pressão ali dos caras tá marcando, matando seu time, mas infelizmente você precisa de farm, de experiência, precisa level, precisa pegar o level 7, precisa pegar o level da ult, o level 9, level 10. Então, esquece seu time um pouquinho. Uau. Vamos, lá em cima já tem as abelhas, né? Acho que eu já perdi as abelhas. E ficamos mais tranquilos. Sobrou alguma abelhinha? Não. Vamos quebrar os caras aqui. O carrapato aqui tá facinho pra gente, ó, tropa. Ó, de longe. Porque o Squirtle papou ali, né? Se fizer a hora que vai pro saco também. Deixa eu só voltar aqui. Papou de novo. Tá difícil, mas vamos lá, vamos lá. Vamos marcar nossas trintinhas. Boa. Já pegamos level 7. Pra essa partida eu vou de Spirit Shake, só preciso dar uma olhadinha como funciona essa habilidade. Ele dá meio que uma flechada grandona. A diferença dela pra outra é porque a outra ela dá muito mais dano contínuo, né? Essa daqui é só um dano grande só e acabou. Se você errou, isso daqui já era. A outra dá pra você ir batendo e rebentando. Então eu vou fazer essa daqui com Lifestone, entendeu? Vou fazer o contrário do que eu acho meta no momento. Só pra gente ter as duas opiniões aí. Mas aqui já dá pra ver que a gente que dá pra quebrar fácil tudo com esse carinha aqui, ó. Tomou a flechadona. Calma, Ardinal. Vamos pegar o Ardinal lá embaixo primeiro. Papar também os farms, você viu? Facinho, facinho. Vamos lá, filho. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o Ardinal lá. O cara não. Pronto, já peguei aqui nossa ult já. Se afastar desse cara. Pronto. Foi. Se afasta do Pikachu. Pikachu é complicado também, né? Aqui a gente vai pegar o cara só de longe. A ult, tropa, ó. A ult arrebenta, arrebenta. Mas ó, ó o controle dela aqui, ó. Entendeu? O controle dela é um pouquinho meio que instável. Então você tem que ficar ligeiro na hora de usar ela, porque não é sempre que vai dar bom não, hein? Vamos lá, marcar esses 40 então aí. Pikachu de longe aqui, ó. Peguei de longe. Marquei 40. Esse cara vai vir me pegar. Eu poderia usar aqui o Lifestorm para dar uma afastada nele.
Que essa é a minha ideia, ficar aqui de longe, ó. Peguei mais um. Pikachuzinho, cadê? Quase peguei o Pikachu também, então. Aproveitar para marcar esses nove aqui, só para os caras verem que não tá fácil para eles, né? Então vamos lá, vamos lá. A ideia seria, será que o Machamp tá farmando? Não. Então vou voltar lá pro meu farm da Jungle. Ele tá assim. Tá pegando a nossa farmzinha ali, o Bufalante. Certo, mas eu vou pegar aqui o de cima. Se aproximou, afasta. Já estamos com o ult de novo, 4 minutos, dá pra gente usar ele praticamente duas vezes ainda se a gente tombar um pessoalzinho legal aqui. Se afasta. Aqui, ó. Vai. Lembrar essa torre aqui que não manda muita coisa pra gente. E ó, só suportão, ó. Aqui não vai chegar. Só farmando, farmando. Praticamente a partida quase toda. 80% da partida a gente farmando. Pra ficar forte, chegar nos apps ali, conseguir dar uma papadinha. Pegar umas kills quando preciso. Que eu vou chegar papando esse Rotom aí já também, não vou não? Ó, o Absol. Vou ficar atrás da paredinha aqui. Só marcando ele, toma uma flechada. Pikachu, mesma fita. Só de longe, tá? Só de longe. Pikachu tá um pouquinho de longe, então tem que tomar cuidado. Aí, ó, pegamos. Pegamos o Pikachu. Aqui a gente, os caras já se estreparam. A gente tá bem adiantado, cara. Bem adiantado. Bem adiantado. Foge, não adianta ficar lá na bagunça lá, deixa os caras se matar lá. Vamos lá. Sequência, combinho aqui, tá? Ó, um, dois, três. E depois a flechada. Entendeu? Porque na terceira ele dá aquela sequência de três flechas, entendeu? Então você consegue combar aquilo junto com a flecha grande. Que já é estraçalho, cara. Entendeu? Aqui a gente vai pegar lá de fora. Se tivesse os caras aqui fazendo os hábitos, a nossa ideia, ó, exatamente isso daqui, ó. Ficar fazendo os caras que estão fazendo ele por fora, entendeu? Aqui a gente conseguiu pegar a galinha, né? Tá ligado, tá ligado? Agora vamos marcar lá no meio. Se os caras deixarem, né? O complicado aqui é pra passar também, porque a gente não tem aquele dash de avanço, né? A gente tem o Jack Button aqui, que dá pra fazer uma brincadeirinha. Mas como a gente não vai precisar, se os caras me bloqueassem ali, eu já o Jack Button. Pra passar pro campo, marcar e depois deixar os caras matar. Aqui a gente já tá no level 15, a gente já tá com a nosso objetivo praticamente completo, tá? De farm do personagem. Aqui eu vou dar uma protegidinha aqui em cima. A ideia agora é só proteger ou então pegar algumas kills, tá? Que é a ideia dele, ó. Se o cara ficar aqui de longe, ó, o cara vir pegar o nosso campo aqui, ó. Caramba, tá 70 ainda, os caras não marcou nada nesse campo. A gente vai ficar aqui, ó, só dessa distância aqui, ó, pegando o nosso HP de volta e dando flechada nos caras aqui, ó. Os caras moscou, toma e flechona, entendeu? Se aproximou muito, toma o Life Storm, que dá uma empurradinha no cara, né? Entendeu? Que já era, tropa. A partida é nossa, ó. Esculachamos, você viu? Completona, com aleatório aí, ó. Deu nem pro cheiro. Peguei Zapdos, peguei Dragão, peguei a parada toda, peguei kill. O bichinho é brabo. Isso que a gente não tá usando ainda as skills competitivas. Aqui, ó, que eu falei. Vamos dar a flechada. Tomou. Poucas, entendeu? Então a gente não tá usando a skill ainda competitiva. Nossa skill mesmo que eu vou usar no dia a dia aí nas gameplay aí vai ser a outra. Por isso que eu tô deixando já essa opçãozinha aí. Pra quem gostar, eu não posso muito contrariar quem gosta, né? Mas eu tô deixando a melhor opção pra vocês aí. Mas de qualquer forma já tô ensinando a jogar com as duas opções, fechou? Então aqui a gente não quer perder por kill. É, não deu pra gente fazer tanta kill não, o cara fez ali 10 kills ali, mas se fosse com o nosso Zé, a gente tá ligado, né? Mas é isso aí, tá? Vamos pra outra partidinha aí, vai me lascar legal. Mas vamos ver. Showzinho de terra, vai pra baixo.
Águias. Complicado, meu chapinho. Boa, Guess, boa. Fica por aí, meu filho. Fica por aí. Fica por aí. Sai, tropa. Só de longe. O Guess já foi lá pro outro lado, ainda bem. Opa, errei aqui. Sempre de longe, sempre de longe. O cara afastou? Não, trouxe, volta. Morreu, morreu. Level 4. Bom, era pra sairmos aqui com o level 5, né? Mas o Guess, como já deu uma papada na primeira ali, ó. Desceu, desceu. Vamos pegar aquele absol ali, que absol no começo é algo fácil. Esse cara tá quebrando aqui, hein, tropa. Vou quebrar. O pessoal tá tentando fugir. A gente vai grudar ele e é isso, tropa. Dessa de fugir aqui não. O bagulho aqui é louco. Pegamos level 5. Mr. Mime tentando fugir. Vou marcar esses 22 que eu já ganhei um XPzinho. Já vou quebrar esse Mime. Aproveitar para recuar um pouco. Vou voltar para nossa jungle. O Guess tá vindo também. Não, Guess não, Guess não. Pega esse daí pra vocês. Isso aí, filho. Não, tranquilão. Ó, o outro aí embaixo. Só o outro aí embaixo. Vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir. O Guess papou. Esse Mime a gente vai pegar. Agora que a gente já tá descido lá, é só pancada, só pancada. Vamos aqui encher nossa life aqui. Pronto, só pancadona. A gente não pode afastar muito dele, que senão ele recupera as energias. Aqui só quebrando ele pra fazer Dreadnought uma maravilha, tropa. Pra fazer o Rotom também. Fizemos essa bagaça doida. Aqui a gente vai de Shadow Spark. Olha os caras marcando. Eu não quero saber de nada. Vou tentar aqui marcar meus pontinhos aqui. Vai, vai, vai. Ah, não vai dar. Os caras for ligeiro, não vai dar. Morremos aqui. Tá bom, fizemos Dreadnought. Vou pegar. Não dá pra fugir não, tropa. Dá pra fugir não. Pegamos mais aqui mais um espacinho. Será que vai dar pra pontuar? Quarentinha. Vamos ver. Vai, vai. Pouca. Isso aí. Vou voltar pra nossa base aqui. Só pra encher nossa life aqui. Já vou farmar um pouquinho. Ah, esse Mr. Mime tá arrastando. Onde que eu vou? Ele vai. Isso é nosso. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, tropa. Pegando o Absol de novo. Vamos pegar esse Mr. Mime toda hora. Foge, os caras deixam ele fugir toda hora. Usei o Eject Button sem querer. Consegui marcar. O que vai dar? Liga aqui. Vamos pegar esses dados pra nós. Só marcar, só marcar. Aqui, se os caras me bloquear, eu vou usar o Eject. Ah, não precisou usar o Eject Button. Tá uma cinzão. Mr. Mime vai. Só voltar. Aqui eu já vou voltar pra minha base. Que é só marcar. Só marcar esses safados agora. Quase chegando no level 15. Acho que ainda dá pra pegar o level 15 aqui só pra brincar. Né? É. Só pra parar que a gente terminou, né? No máximo. Mas tropa, então vocês viram aí, ó. A gente praticamente ficou a partida toda dando auxílio, tentando pegar as kills na distância, né? No meio da bagunça ali, você tenta pegar umas killzinhas.
os ataques sempre de média e longa distância. A gente tá usando aqui o Ryzen Leaf, que é a nossa potência aqui de ataque aqui para quebrar todo mundo. De novo esculachamos de novo na pontuação aqui. Poucas ideias. Você vê que o bichinho tá apelão, hein? Tá apelão. Mas a ideia então é essa daí, tropa. Vocês já vão conseguir todo jogar certinho com esse camarada. Ó, o cara ainda conseguiu pegar o MVP ainda. E eu marquei 222 pontos, hein, tropa. Isso é sacanagem, hein? É que ele fez 10 kills, né? Mas tá bom, tropa. Nossa ideia não é kill, é proteger e fazer a jungle farmar. Farmar o mais rápido possível, sempre chegar, tentar chegar no level 15, deixar sua mente que não, tem que chegar no level 15, chegar no level 15, porque sempre vai farmando, farmando, ele farma muito rápido. Então isso daí é uma qualidade muito boa dele. E vamos pra cima, filho. Quebrando todo mundo. Os caras chegou perto, não deixa chegar perto do campo, não. Vai quebrando. Entendeu? Rouba uma galinha amarela que é uma beleza. Rouba um Dreadnought. E é isso. Pra cima dos caras, entendeu? Fala aí. Tropa, e aí, gostou do nosso arqueirinho, camarada? Enfim, tropa, comenta aí se vocês estão jogando com ele, se vocês gostaram dele, achou ele muito fraco, muito forte, se ele tá apanhando muito, a ult dele é difícil de usar, né? Quem conseguiu usar, comenta aí pra mim aí, se tiver algumas dicas também, sempre tô aceitando dicas aí também, fechou? E tamo junto, quem puder deixar o like e compartilhar o vídeo aí, se inscrever no canal, vai ser eternamente grato, fechou? Então tamo junto, é nóis, fui!